Oi galera, eu sou Luísa Miller e esse é o canal Eu e Você. Bom gente, hoje eu vou gravar pra vocês como fazer um fogo maravilhoso numa lareira para aquecer nesse inverno. E para esse vídeo eu vou contar com a participação do meu pai, Luiz, e para me ajudar a fazer, porque, né, vamos mexer com fogo e é muito perigoso, então temos que ter essa precaução. Então agora eu vou mostrar ele pra vocês. Dá oi, pai. Oi, bom dia. Começando o fogo nessa manhã, as lenhas que nós vamos botar no fogo aqui. Temos meio ruim de lenha, mas vamos fazer um fogo aqui agora. Vamos botar os gravetos. Então aqui nós temos o que, pai? Aqui nós temos o óleo para começar o fogo. O diesel, né? O diesel, óleo diesel. Começar o fogo na manhã. Aí a gente coloca esses gravetos. Ó, gente. De preferência a madeira seca, né? Porque madeira úmida também não pega fogo. Gente, você que chegou agora no canal, já vai deixando seu like, se inscrevendo, tá bem? Compartilhando os vídeos, comentando aí como é que tá o frio na tua cidade, tá bem? E vamos continuar. Vamos com o fogo na ponta de um palito para não queimar as mãos. Tá, ó. Um palitinho, pode ser um palitinho daqueles de espetinho, de churrasco. Isso. Nós sempre temos aqui em casa, né, pai? E aí, põe ali. Opa. Vai de novo, vai de novo. Aqui já tá precipitando o fogo agora. Tem que deixar assim pra circular o ar, né, pai? Sim. O ar tem que circular, não. Ó, gente, que cena linda. E aqui, vamos gente, pegar mais uma lenha agora. Tá filmando fogo, não tá. Aqui. O fogo já está bem esquentando a casa. Aí agora nós vamos tomar o chimarrão, depois vamos tomar café. Aqui está o fogo da manhã para se aquecer. Agora vai esquentar esses tijolos aqui, ó. E aqui vai ficar um lugar bem quentinho para nós tomar o mate e depois o café. Já são 8h25 e nós vamos tomar o mate a recém, porque nós andemos cedo já no centro da cidade, mas já temos de volta. Oi, bom dia pessoal, Deus abençoe. gente, eu fui tirar sangue, que eu precisei fazer uns exames. Então, gente, é isso. Agora eu e minha família vamos tomar o chimarrão aqui. Tomando mate. Estejam servidos e acompanhem os próximos vídeos de inverno. Ok, gente? Já vai deixando o like, inscrevendo, se não deixou o like até aqui. Inscreva, compartilhe e acompanhe nosso canal. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. O fogo.